Aquele dia tu tocou, não, sabe o que é? Uma vez aqui. Muitos caminhos difíceis, caminhos diferentes de quem caminhos de cansaço e pedra. Caminhos escuros, labirintos da vida, onde parece que só se engana e não chega mais, não chega ao final. É próprio da vida ter que lutar a cada momento do dia. São lutas amargas que fazem sofrer. São lutas sem tréguas ou descanso. E às vezes parece que estou só e bem vencido.